Oi! Oi. Vamos fazer o que hoje? Trabalhinho. Trabalhinho, né? E que dia da semana é hoje, Jasmine? Segunda. Segunda. E que dia foi ontem, Jasmine? Domingo. Nossa, domingo. E depois de segunda vem o quê? Que é amanhã? Terça. Terça, meus parabéns. E que número você escreveu aqui? 1 e o 9. Fica 29. 19. O 1 e o 9 fica 19. O 2 e o 9 fica 29. Então é 19 traço 3. traço 4. 4, porque nós estamos no mês de abril. Tu sempre esquece, né? No mês de abril. Então pinta essa segunda-feira, pinta. Mas até acabar o mês tu vai lembrar. Daí já tem outro pra... É. Isso. Que lindo. Parabéns. Como tá o tempo hoje, garotinha? Meu Deus do céu, tô ansiosa pra usar um quadro novo. Ah, ganhou um quadro novo, né? Que é isso? Um pouco de quê? Sol e nublado. Sol e nublado, isso mesmo, parabéns. Vou escrever uma palavrinha. Vamos ver se você lembra. Se precisar separar, tu separa, faz o que tu quer. Sapo. Meu Deus, Jasmine. Vamos lá, vamos lá. Peopo. Elolo. Fica. Pola. Po. Elolo. Polo. Polo. Bolo, isso mesmo, parabéns. Jasmine, lembra esse trabalhinho que a gente fez? Esse que eu fiz em casa sozinha. Esse tu fez pra você sozinha, né? Esse que, né? Que a gente passou aqui? Esse fio. Aham. Isso aqui é pra minha diretora. Ah, e olha só, tu cortou, o que tu cortou aqui? É canudinho. Canudinho. Então, sabe o que nós vamos fazer? Jasmine, então tá vendo aqui, ó? Ó, é uma nuvem com... Chuva. É uma chuva de nuvem com canudos. E daí a mamãe vai colar, ó. Esse a mamãe vai ajudar. Barbante, tá vendo? A Jasmine vai desenhar a nuvem. E a Jasmine vai passar os canudos dentro do barbante, que fica parecido com esse aqui que a gente uma vez teve ideia. Vamos fazer? Esse foi eu, né? Eu queria fazer sozinha. É, tu quer sempre fazer sozinha depois, né? Os trabalhos. Então vamos fazer da nuvem? Sim. Fiquei brava. Ah, tem o quê? Fiquei brava. É? Sim. Olha, ela já leva jeito pra cortar. Olha que legal. Parabéns, ó. Ela corta bem certinha, né, já? Sabe manusear. Toda exibida, por quê? Porque eu consegui recortar. Tu conseguiu recortar? Sim. Tu conseguiu recortar? Sim. Olha, tá recortando sozinha mesmo. E é um pouco difícil esse, né? Sim. Mas tá aprendendo? Oxa! Tá ficando boa, hein? Na tesoura. Ô, Jasmine, Que? quer ajuda? Não. Por que não? Porque quando eu comecei, eu não quero ajuda. Eita! Consegue fazer sozinha? Hã? E você quer colo pra você aqui? Não.
E aí, Jasmine, demorou pra fazer? Sim. É? Olha só meu olho, tá até quase dormindo. Ó, tá com os dor nos olhos. Olha que lindo que ficou, né? Ergue pro pessoal ver. Viu? Olha só. Gostou da atividade de hoje? Sim. É? Então, diz tchau pro pessoal. Tchau. Tá pra atividade.